bomb set. Ah, merda. Tô me sentindo uma recém-nascida. Não baixem a guarda. Essa é uma colmeia Swarm. Atacar! Recarregando! Drone eliminado! Não pode me parar. Isso vai acabar com eles. None of them will leave here alive. Bomb is gonna blow soon. Tá quase explodindo. Abre fogo! Usa os olhos! O veneno foi solto! Liberado. Vamos continuar. Cover me! Need a logistic stop! I'm loading! Pegando munição! Pronta pra matar! All threats eliminated. Reserva de suprimentos. Ótimo. Beleza. Perfeito. Tô sendo atacado aqui. Mandou bem, Keegan! Liberado. Vamos continuar. Inimigo comigo! Queda de energia. Fiquei sem munição! Boa! I'm reloading! Lixo! Te peguei! Take it down! Stocking up. Estamos seguros por enquanto. Me ajuda aqui! Drone abatido. Pronto. Acho que isso vai me manter no combate. Got some supplies here. Ei, estamos nos separando. Tem suprimentos que podem ser úteis aqui. Pegando munição. Anos de treinamento. Bem na hora. Grenades here. Reserva de suprimentos. Ótimo. É isso aí. Suprimentos prontos. Carregado. Hologram ready. I'm taking fire! O
drone já era. Toma! Vem encarar, seus gosmentos! Opa, e tá até carregada! Um a menos! Desculpa, Scorpio. É, meu chefe. Eu preciso disso. Legal, vamos entrar na sala segura. Grabe esse ammo. Eu fico com isso. Todo mundo entrou. Fecha a porra da porta. Prossigam para os chuveiros de descontaminação. Decontaminating. Now. Taking this. There are supplies here. Let's put them to good use. Grenades here. Alerta! Alerta! Contaminação detectada. Abertura de portas em 3, 2, 1. A sala tá comprometida. Vambora! Inimigo! Olha o fogo cruzado! Inimigo destruído! É nosso agora! Reloading! I have another gift for you. Please, don't. Clear. Excelente! Tô recarregado! Granada de flash lançada! Essa munição é minha! Arma descarregada. Choque e terror! Suprimentos prontos, é pelo esforço. Reloading.
enterrou. Achei suprimentos! É nosso agora! Got it! Recarregando! Excelente! Isso certo. Tem um sniper. Got it. Pegando munição. Ammo. Essa munição é minha. Olha! Suprimentos! Vamos lá! Frag out! Acabei com você. Derrubei um drone. Elite Grenadier. Another flash. Levanta, em revida! Outro Dire morto! Target neutralized! Mais poder de fogo! Excelente! I'm reloading! Arma zerada! Equipe, me ajudem! Você tem minha gratidão. Hello, check. Eu fico com isso. Hologram, I'm at extraction! Beleza, todo mundo chegou. Vamos fechar a colmeia. Deception is my specialty. Suprimentos prontos, é pelo esforço. Weapons hot. Incoming flash. Recarregando! Granada de flash a caminho! Granada flash! Granada de flash lançada! Use! Granada de flash! Desfile! Accomplished. Let's move.